De mãos dadas, mãe e filha estiveram assim em todo o processo para vacinação contra a Covid-19. As duas já enfrentaram muitas batalhas na vida. Dona Dulce tem 100 anos de idade. Maria Raimunda, que teve diagnóstico de câncer, 78. Por tudo que já viveram, o momento representa mais uma fase a ser superada, o que não deixa de emocionar o Augusto, que sabe bem a importância da imunização e levou a mãe e a irmã ao centro de vacinação. É a proteção que nós temos contra esse mal que está atingindo todo mundo. Isso, e todo mundo tem que se vacinar, proteger não é só nós, não, os outros também. Ainda tem gente que não quer tomar vacina. Em São Luís, mais de 28 mil pessoas, entre profissionais da área da saúde e idosos, já foram vacinadas. A estrutura da prefeitura é para vacinar até 1.000 idosos por dia e a capacidade de atendimento deve dobrar com a chegada de mais doses da vacina. Idosos de 85 anos ou mais podem ser imunizados no estacionamento do Centro Pedagógico Paulo Freire, na Universidade Federal do Maranhão, das 8 da manhã até às 5 da tarde. Com todo o trabalho aqui no centro de vacinação, agora também há ações externas durante esta fase. Os idosos que têm dificuldade em locomoção, estão acamados, serão vacinados em casa. Nós ligamos para esses idosos ou responsáveis para que nós possamos marcar o dia, o horário e o local dessa vacinação. E nesse contato também é informado se esse paciente tem condições de se deslocar ou se ele, por exemplo, está acamado. Caso alguém tenha dificuldade para fazer o cadastro via internet para a vacinação, é possível resolver indo até as unidades básicas de saúde. Como nós temos a preocupação desse público também que não tem acesso, nós abrimos as nossas unidades básicas de saúde, que é exatamente a ponta que nós temos da nossa rede de saúde lá dentro da comunidade, lá dentro do bairro, para que aqueles que não tenham acesso à internet, que possa fazer o seu cadastro na unidade básica de saúde de seu bairro, de sua região. Para quem já está imunizado e sabe que a vacina vai chegar até aqueles que não podem sair de casa, o conforto e a esperança. Isso é extremamente importante, né? Eles não podem vir, alguém tem que fazer alguma coisa, alguém tem que ir, né? Então isso aí é extremamente importante, espero que esteja acontecendo isso, né?